O Brasil registrou nesta terça-feira a primeira morte causada pelo novo coronavírus no país. Segundo as autoridades de São Paulo, um homem de 62 anos morreu em um hospital da capital. A prefeitura da cidade decretou estado de emergência. Também nesta terça-feira, o estado do Rio de Janeiro entrou em situação de emergência. O decreto foi publicado no Diário Oficial. Segundo a Agência Brasil, o texto reconhece a situação de emergência na saúde pública do estado do Rio e adota medidas de enfrentamento. Entre elas estão a suspensão por 15 dias dos eventos com a presença de público, atividades em cinema e teatro, visitas a pacientes internados com Covid-19 e as aulas nas redes pública e privada. O decreto ainda recomenda a restrição por 15 dias do funcionamento de bares e restaurantes a 30% da capacidade e o fechamento de academias e shoppings. Ainda como recomendação, o governo pede que a população deixe de frequentar praias e piscinas públicas e que seja restrita a operação aeroportuária.